E aí, pensando nisso, a gente poderia fazer uma pergunta aqui de que o que é criticidade de um bug? Porque quando a gente tem todos esses cenários, essas dificuldades, né, a gente também precisa de que na hora que abrir aquele bug, tem uma criticidade dele, né? Vocês podem falar um pouco, né, o que é a criticidade de um bug? Desculpa, pessoal, tô meio gripado, tá? Quer começar, Ash? Ah, bora lá. É firme. Bom, a criticidade, às vezes, ela tem vários fatores envolvidos, né? A gente tem ali, a gente tem que verificar qual é a probabilidade, mas vamos falar um pouquinho mais de prioridade do bug. Então, talvez seria um ponto mais focal, que é onde a gente vai verificar qual vai ser o nosso tempo de resposta para correção daquele bug, né? Que é a posição que ele vai ficar na nossa esteira de andamento dele na nossa sprint ou na nossa metodologia de trabalho, independente daquele do método que a gente trabalha. Então, tipo, o quão crítico é o achado para a nossa aplicação, tá? Então, ela pode. A gente precisa de algumas informações para conseguir definir essa criticidade, como, por exemplo, a probabilidade disso acontecer, né? Então, nem sempre um bug super crítico é um bug impeditivo, por exemplo. Não sei se tu quer. Assim, não, vamos complementar. Assim, o que é importante com a criticidade é entender que isso não é uma coisa só, né? A criticidade é um conjunto de alguns fatores que vai tornar aquele bug crítico. E uma vez que ele é crítico, ele impacta diretamente na prioridade dele. Porque se ele for crítico, ele vai ter que ser corrigido antes, né? Para não causar um impacto grande no sistema. Agora, a criticidade, o que a gente pode entender? Ela é uma combinação de fatores, né? De, por exemplo, a urgência de correção. E tem a ver com o impacto também que causa ali no sistema, e como a Jo falou, também a possibilidade de ocorrência disso, né? Então, a gente tem ali a questão do impacto, ou seja, se ocorrer, o que que isso pode impactar no, né, ali na rotina do usuário? Qual é a probabilidade dele ocorrer? Então, assim, 100% das vezes que o usuário utilizar o sistema vai ocorrer, por exemplo, se for no login, 100% das vezes que ele for logar vai dar problema. Então, isso tem, né, uma chance de ocorrência muito alta, vai ser 100%, né? Então, vai subir, vai dar problema certo. Então, já é um problema. Quanto disso que impacta? Cara, se o usuário não logar no sistema, não faz mais nada, impacta total, né? Então, para mim, o login é muito crítico. Então, quando ele é muito crítico, eu preciso resolver ele rápido. E aí, a prioridade dele sobe. Então, a criticidade, ela é um conjunto de fatores que torna aquele bug muito urgente para ser corrigido, e aí a gente precisa tentar priorizar ele, colocar ele na frente para fazer a correção, ou às vezes ele até vai se tornar tão crítico que ele é impeditivo, a gente nem pode subir nada, né, de código se a gente não fizer aquela correção. Legal, Eu acho. pode falar. Não, eu só ia dizer que às vezes, eu queria bater na tecla que nem sempre é função do QA sozinho definir isso. Ele pode chamar ali o time dele, o dev e o PO e conversar e validar junto com eles qual é a criticidade do relato, da ocorrência, né, da inconsistência encontrada. Não, e isso, para quando o time está maduro, né? O QA, ele tem tanta confiança em abrir um bug, que mesmo que ele abra com uma criticidade errada, o próprio time vai lá, informa o QA e ajusta a criticidade. Porque isso faz com que tenha sim aquela questão da ordem ali na esteira de correções, igual, por exemplo, o José aqui comentou. Por exemplo, a gente tem uma funcionalidade core, como o login, que a Ashley citou. E aí é algo que já vai fazer com que a nossa criticidade ela pode ter um peso mais alto. Às vezes, assim, não está algo que está só quebrando, mas que impeça o bug. E aí a criticidade dela pode acabar sendo mais alta, né? Isso aí, o pessoal ali no chat tá Ah. corroborando, né? Sim, a questão, José, da funcionalidade core, né? Até o Renato acabou de comentar de novo. É, com certeza é um dos fatores que impacta em criticidade, né? Porque se a funcionalidade for core, só ali já subiu o nível de criticidade daquele bug. Legal.